Saudações, amigos antenados no canal Rotas do Nordeste. Tudo bem com vocês? Me chamo Rodrigo Nogueira e sejam bem-vindos à família que promove o bem nas estradas. Se não é inscrito, inscreva-se. Ative o sino para receber os vídeos semanais. Estamos sobrevoando a BR-101, isso mesmo, no estado da Bahia, quilômetro 217, mais precisamente no limite dos municípios Muritiba e Cruz das Almas. Vocês podem observar essa ponte aí, foi onde, infelizmente, aconteceu um acidente gravíssimo envolvendo 12 veículos. Infelizmente, uma pessoa foi a óbito, várias outras pessoas ficaram feridas. E é o seguinte, galera, vocês podem observar, essa ponte sobre esse rio fica justamente no final de descida de dois fluxos. Estamos aí sentido norte, vocês podem observar, e ali já começa a subida. E quem vem do sentido norte para o sul também pega uma descida, no entanto, a ponte fica no final, considerando que os condutores não respeitam o limite de velocidade e vem mesmo embalado. Tá bom? Eu fui informado que um caminhão baú pequeno saiu da pista. Automaticamente o fluxo ficou intenso, as pessoas passando vagarosamente para observar o que aconteceu, outros na expectativa de ajudar o condutor que havia saído da pista. No entanto, veículos vinham descendo a ladeira à tona, no vapor. E aí, infelizmente, aconteceu um grande engavetamento. O cenário foi triste, realmente. Foi muito doloroso, as pessoas filmaram, só que o meu objetivo não é trazer imagem de sofrimento, eu quero apenas filmar o local e trazer a conscientização. Aqui de cara, infelizmente, já temos ali, eu vou dar um zoom aqui para vocês observarem, tá vendo? O maior perigo é esse aí, ó. O motociclista vai ter que ir para o acostamento porque o imprudente fez a ultrapassagem na dupla faixa contínua. Esse é o sentido sul. De lá para cá é uma descida, as pessoas vêm em excesso de velocidade e quando se depara aqui no final, já tem uma curva, tá bom? Mas os condutores imprudentes, repito e digo, não respeitam as regras, os limites e faz com que a rodovia seja mais perigosa, porque o maior perigo da rodovia, todo mundo sabe que é a imprudência, tá? Então, de lá para cá é uma descida e vice-versa. Quem vem do sentido norte, que vai pegar aquele trecho até a ponte e desce. A partir da ponte já é uma subida. Então a ponte é como se fosse um ponto de encontro, onde os veículos estão em maior velocidade atingida, tratando de duas localidades com sentidos de aclive, tá bom? Quem vai do norte para o sul está em aclive e quem vem do sul para o norte também está em trecho de aclive. Vocês podem observar que a rodovia é estreita, temos aqui dupla faixa contínua, um acostamento, digamos que até dá para atender a necessidade de uma parada. Nessa localidade o acostamento é um pouco amplo, mas a pista como todo, vocês podem analisar que as duas faixas são extremamente estreitas. Principalmente na curva, onde tem dois veículos se cruzando, é bem comum você ver a galera se enrascar aí, viu? Tira fino aí, retrovisor, carroceria, outras estruturas do veículo, principalmente tratando de carga alta, mas é realmente um perigo, galera. Observem que agora é um trecho de subida para quem vai para o sentido norte e quem vem de lá já tem essa descida aí, ó. Aí já vem à tona, vem no vapor, vem em velocidade alta mesmo. Desça engrenado, reduz a velocidade, a galera vem assim, ó, nesse vapor. Dessa curva até a ponte onde aconteceu o acidente são precisamente 100 metros, tá? E infelizmente o caminhãozinho baú saiu da pista e a galera começou a ficar vagarosa olhando o que aconteceu, de repente parando para ajudar. E aí outros veículos vieram em alta velocidade e não conseguiu parar. Olha lá, galera, ó, a ponte fica justamente na parte mais baixa, tá vendo? Daqui para lá, a partir da ponte já é subida. E de lá para cá, a partir da ponte também já é subindo. Então é um encontro. É um ponto de encontro onde tem ali o máximo de velocidade da galera que está descendo, tá? Para os dois fluxos. E foi naquela localidade que, infelizmente, aconteceu o acidente. Nem a própria Polícia Rodoviária Federal
conseguiu obter informações precisas do que de fato aconteceu para saber o que foi que ocasionou o acidente, mas eu obtive isso aí através de pessoas que estão na redondeza, valeu? Que Deus abençoe cada um de vocês, voltem sempre, saudações e até os próximos vídeos.